Estamos iniciando mais um programa Andréia Grezana aqui com vocês. E eu não podia deixar de trazer para vocês esse espaço glamouroso que fica aqui no coração de Porto Alegre, que é o Violeta Café e Negócios. Violeta Café e Negócios é uma cafeteria charmosíssima no coração do bairro. Ele fica localizado aqui na Avenida Goethe, número 34. Gente, é muito fácil de localizar. Ele fica em direção centro-bairro. E outra, é muito importante, ele tem estacionamento no local, gente, é muito fácil, sem custo nenhum. E vocês estão vendo o charme, vocês vão observar pelas entrevistas aqui, esse espaço aconchegante, climatizado, com Wi-Fi e, gente, uma novidade, ele tem secretária eletrônica, é um serviço que a cafeteria oferece. Se você precisa marcar uma reunião, agendar um encontro, enfim, aqui na cafeteria, e você não consegue entrar em contato com a pessoa que você vai atrasar alguma coisa, você entra em contato com a cafeteria, passa o telefone da pessoa que eles fazem esse contato de secretária eletrônica. Bom, gente, mas iniciando, nós estamos hoje trazendo alguns quadros inovadores, coisas novas para que vocês possam estar sempre em movimento com a gente. E agora eu acabei de receber assim, um café tão lindo com o desenho do nosso AG. E para quem nos acompanha, vai ver aí nas redes sociais essa foto linda desse café que está delicioso, gente. Bom, eu só vou terminar ele depois que a gente continuar gravando. Bom, gente, e também quero lembrar que aqui tem na cafeteria o almoço executivo. Então você pode marcar sua reunião almoço, sua reunião café. E tem uma outra situação diferenciada aqui no espaço, que tem uma sala reservada para você poder fazer a sua reunião. Então você vai ter totalmente privacidade na sua reunião, sem interferência, entrada e saída de pessoas, né? E outras pessoas às vezes se interessando no teu assunto, né, gente? Que faz parte, é natural, o ser humano, ele gosta, às vezes, de escutar um pouquinho o que está acontecendo no vizinho, digo, na mesa do lado. Bom, mas isso faz parte, é comunicação. E uma cafeteria, ela é também um encontro de comunicação. Bom, então, seguimos aqui com muito programa, muito quadro para você hoje no nosso programa Andréia Grezana. Olá pessoal, estamos iniciando mais um quadro com vocês, o AG Cultura. O AG Cultura tem o propósito de trazer tudo o que tem a ver com o mundo cultural, com informações do que esteja acontecendo dentro da nossa cidade, no interior, enfim, aonde nós estivermos. O AG Cultura vai trazer talentos profissionais que tenham a ver com esse mundo cultural. Porque a GMove, o programa Andréia Grezana é cultura também. Então hoje nós trazemos a dica para você que nos acompanha dessa obra, deste exemplar, que é o livro O Na Volta, de Luiz Maria Grezana, autor com muito orgulho, que é o meu pai, meu papito, amado italiano, onde escreve uma obra realmente trazendo as origens italianas, a nossa colonização italiana da região ali de Antônio Prado. Então aqui vocês têm uma obra trazendo com informações pitorescas, românticas, sobre política, sobre, enfim, vários conteúdos que vão compor e trazer um pouco conhecimento das nossas origens italianas e das nossas origens também da região cultural aqui da nossa Serra Gaúcha. Bom, gente, então, super dica, adquira esse exemplar, entre em contato conosco que você recebe a sua obra autografada pelo nosso querido Luiz Maria Grezana. Olá, pessoal! Estamos iniciando com mais um Etiqueta e Comportamento com vocês. Esse quadro que tem trazido muitas dicas e revolucionando. Gente, eu estou realizada porque o início do nosso quadro já está sendo um sucesso. Vários homens me falando e me explicando que têm as suas atitudes, estão relembrando a atitude de como ser um cavalheiro, como ser um homem educado. E como é importante a gente relembrar esses hábitos que, infelizmente, com o passar do tempo, as pessoas esquecem. Esquecem que são hábitos e gestos pequenos que fazem toda a diferença. E hoje nós vamos trabalhar aqui uma dica que ela é tão simples, mas que ela é tão importante e fundamental, até para o mundo dos negócios, gente.
Teve um momento que eu via o comportamento dos jovens adolescentes, como eu eduquei o meu filho desde pequenininho e como eu também fui educada desde pequenina, eu já vim com estas características de berço. Então, para mim, já é muito natural. Mas porque também sempre me foi exigido manter esse comportamento. Bom, então nós vamos ser rápidos e práticos, porque o nosso programa é dicas para que você possa memorizar, executar e transmitir para as pessoas também, porque isso é uma corrente de informação e de educação. Bom, nós estamos aqui numa mesa, né, e trazendo essa proposta. Como que funciona a posição dos talheres? Muita gente entra em pânico nessa questão. Ai, quando a mesa é cheia de talheres. Então eu vou falar rapidinho, porque eu não estou hoje com a mesa posicionada com todos os talheres, tá? Então hoje eu cheguei aqui na mesa e estou sendo recebida com os talheres para uma refeição simples, tá? Mas aquelas pessoas que entram em pânico sobre a questão da posição dos talheres é porque ela identifica várias facas, vários garfos, né? A posição dos copos, qual é a taça de vinho, qual é a taça de água, enfim. Eu vou explicar rapidamente, em outro momento eu vou trazer pausadamente, mostrando para vocês cada passo. Mas o princípio de tudo, não entre em pânico e saiba que a posição dos talheres, ela foi feita não para deixar você em pânico, mas para facilitar a sua alimentação. Para começo de tudo, a mesa é um momento sagrado, a alimentação é um momento sagrado, então você tem que dar todo o cuidado para ela. Eu sei que na nossa vida hoje, na rotina dia a dia, muito rápido, se alimenta correndo, as pessoas não se alimentam, elas engolem a comida. Então nós temos que mudar esses hábitos. A alimentação é um procedimento, é um passo de muita concentração e de muito cuidado. A alimentação, ela interfere também no fator psicológico, pedagógico. Bom, mas vamos à nossa dica. Porque tem muita coisa para falar sobre isso. Daí entra a qualidade de vida, entra entre outros quadros. Bom, hoje o que, que seria etiqueta? É você saber que primeiro passo, na sua mesa de alimentação, o seu celular tem que estar desligado ou no silencioso. Primeiro passo. A mesa é o momento de uma reflexão entre o seu contato e a alimentação. Além de tudo isso, também o contato de quem está servindo. Então, se você não está num buffet onde você vai se servir, é natural que o garçom ele esteja acompanhando a forma dos talheres para saber como ele deve lhe servir. E nunca ninguém lhe disse isso. Por quê? Porque acaba sendo esquecido. Mas a posição dos talheres, a maneira como você se alimenta, é a maneira como você também vai facilitar o garçom que é preparado para lhe servir. Então, como que a gente faz? A primeira dica. Você está se alimentando. Aí tem a questão dos canhotos, dos destros, e enfim, cada um tem que se sentir confortável para se alimentar. Essa é a regra. O feio é você fazer o que você não sabe fazer, mas com gestos, com delicadeza. Bom, a maneira como eu me alimento não quer dizer que seja errado se você se alimenta com um garfo no braço esquerdo ou com um garfo na mão direita. O fator é que você tem que saber como você se alimenta. Então, eu me alimento cortando o alimento assim, elevando a boca. Qual é o momento? Isso é o natural de todos, tá? Mas se alimentar devagar, não comer correndo, falar comendo, horrível. Agora, o ponto principal, quando você vai descansar os talheres? Você larga o talher e larga a faca, né? Para que você possa descansar os talheres. Aí, o garçom, ele está observando que você está descansando, esperando para uma nova refeição, né? O que, que é importante? Ele ainda não vai te atender nesse momento do descanso, porque você pode estar descansando para conversar, você pode estar descansando até para poder terminar a sua mastigação. Mas ele vai interpretar que você deseja ser servido novamente quando você posicionar os seus talheres em descanso para a troca do prato. Então, nesse momento, ou o garçom vai vir retirar o prato porque não tem os talheres, né? Ou você já deixou uma mensagem para ele que você está satisfeito. Como é que é a mensagem que você está satisfeito? É exatamente direcionado
sempre a faca acima e o garfo abaixo. Essa posição dos talheres está dizendo que você está muito satisfeito, tá? Então aqui o garçom, ele sabe que você já encerrou a sua alimentação, então ele pode retirar o prato. Se você deixar os talheres nesta posição frontal, você está dizendo que você ficou satisfeito. Você não está muito satisfeito, está satisfeito. Ele também já pode recolher os pratos e lhe trazer uma nova refeição ou partir para a sobremesa. Enfim, se você deixar a posição lado contrário, é porque você não ficou satisfeito. Então essa mensagem é muito importante, porque esse garçom vai observar essa condução e já vai passar para o seu gerente. Olha, aconteceu alguma coisa, ele não está satisfeito. Esse deveria ser a via de regra. O garçom observar como essa pessoa está sendo alimentada, se ela não ficou satisfeita, o gerente já vir saber na mesa rapidamente. Por que que o senhor não ficou satisfeito? E já buscar trazer esse cliente novamente para o seu bom atendimento. Bom, então aqui nós trouxemos uma dica de como identificar, de como encerrar uma alimentação. E tudo tem um porquê, gente. Não é, enfim, somente por etiqueta. Porque você está transmitindo a mensagem para facilitar aquele que te serve. Então, tudo na vida, até a alimentação, ela é um procedimento de comunicação, de mensagens. A maneira como tu conduz. Então, saiba, conduza corretamente. Não faça com que o tempo faça você perder hábitos que são fundamentais e são distintos à distância. Você pensa que se você tem um hábito de um comportamento educacional que se destaque diferente dos outros, você tem portas muito mais e muitas chances mais abertas dentro do mundo corporativo, dentro do mundo jurídico, dentro do mundo de negócios, enfim. Todo o mercado corporativo, ele analisa muito comportamento. Então, às vezes, você pensa que você não está crescendo na tua empresa porque o seu comportamento também está falhando. Está deixando de entrar naquela condução da educação, que é o princípio básico para um profissional. Então, a dica de hoje é rápida e não vamos estender, porque nós vamos trazer mais dicas, mais informações para vocês que nos acompanham no nosso Etiqueta e Comportamento. Olá pessoal, estamos iniciando mais um quadro Moda e Beleza com vocês. E hoje eu trago uma dica que vem sendo comentada, vem sendo especulada no universo da moda, que é o off-white. O off-white, ele vem com tudo neste inverno, gente, e o branco, né? Então, use e abuse do branco. Peças brancas, peças off-white, neste inverno vem com tudo. E eu tô aqui, ó, com a minha peça glamurosa, que é essa bolsa em couro da marca Wanda Pires. É uma linha de uma grife de moda em couro, famosíssima, conhecidíssima, que ela atende as globais, gente. E agora, com muito orgulho, atende. E é a minha mama, gente. A minha mama também da história da minha grife de bolsas e sapatos. Vocês que me acompanham, ela foi exatamente a designer, a fábrica que me estimulou a criar a minha marca. Com muito orgulho. Quero mandar um grande beijo para minha amada Wanda Pires e mostrar para vocês esse talento que em cada peça vocês vão acompanhar, em cada momento que eu estiver vestindo, uma peça Wanda Pires em couro, couro legítimo, gente, porque faz toda a diferença. A gente sabe que entrou no mundo do universo esse tal do sintético, mas o sintético, gente, é um produto que se desfaz, ele não tem solidez, né? Porque ele se desfaz muito fácil, barato sai caro. Então invista num produto com qualidade. O couro é um produto de qualidade, é um produto da nossa região, produzido aqui no nosso sul do estado. Então, super dica, use e abuse das cores claras para esse inverno. Use e abuse de moda da marca Wanda Pires. Entre em contato conosco, que a nossa produção vai atendê-los com a marca Wanda Pires. Vai lhe orientar também se você quiser ser uma revendedora, se você quiser adquirir Wanda Pires. Bom, quero agradecer também a nossa Dolly Magalhães, que cuida dos cabelos. Super dica, se você quer cuidar das suas mechas, entre em contato, assista dentro dos nossos programas ou olhe no nosso site os contatos da nossa estética, nosso salão de beleza
da Dolly Magalhães. Bom, gente, eu deixo um grande beijo, que hoje a dica é rápida de moda e beleza, e logo vem muito mais informação sobre roupas, sobre o mundo plus size, com a nossa Rosilei Girardi, que é um encanto, aquela Miss glamourosa, que traz exatamente a beleza nesse mundo plus size. Enfim, todos os mercados, nós estaremos explorando o que tem de moda. Um grande beijo e logo mais, vem comigo. Estamos aqui, então, novamente com o nosso diretor de esportes do nosso município de Porto Alegre, Cláudio Franzi. Então, nós vamos saber agora com o Cláudio qual é a próxima atividade que entra, qual é o próximo esporte que entra dentro desse projeto Mexa Tchê. Oi, Andréia, tudo bem? Pessoal, boa tarde, boa noite, bom dia. Esse é o Mexa Tchê, ele não para. Então, quando a gente fala em movimento, a gente está englobando diversas modalidades. E agora a gente vai entrar na Semana das Lutas. Aí, então, nós vamos chamar o jiu-jitsu, o muay thai, o judô, o karatê, a capoeira. Nós estamos envolvendo várias modalidades e a gente vai fazer isso dia 12 de abril, lá na frente do Mercado Público, no Largo Glênio Pérez ali. Vai ser um espetáculo, nós vamos botar um tatame muito grande, chamar a criançada da Secretaria de Educação para participar. Todo mundo vai poder vivenciar um pouquinho das lutas, das artes marciais. Então vamos repetir de novo, Cláudio, sobre esse evento que vai acontecer, que nós estamos noticiando antecipadamente, gente. Então vocês vão poder participar. Exatamente. Então é a Semana Movimenta Porto Alegre, o projeto Mexa Tchê vai estar com dia 12 de abril aqui na frente da Prefeitura, ali no lado do Mercado Público, no Largo Glênio Pérez, a Semana das Lutas, onde a gente vai ter diversas modalidades das artes marciais para que todo mundo possa experimentar esse grande projeto. Essa é uma inovação, a gente está trazendo essas modalidades não tão contempladas, né? Mas agora é que vamos dar um novo foco, um novo visual, para que as pessoas possam participar. Daqui a pouco o cara está lá, quer fazer o judô, ele curtiu o judô, ou a capoeira, ou o muay thai, ou o jiu-jitsu, tem tantas, né? Assim como for a Semana das Águas, que a gente vivenciou tantas modalidades aquáticas no Guaíba, e vão vir muitas outras semanas aí pela frente, mas a gente fala de blocos em blocos, não vão dar todo ouro, né? Assim, de uma vez só. Com certeza, Cláudia. Então, vocês já sabem, acompanhem o próximo programa, que vai ter mais novidades sobre o mundo do esporte e sobre onde o Claudinho está por aí nesse mundo do esporte, porque ele é realmente a referência de muitos projetos. E a gente vai estar trazendo um pouquinho desses projetos, aproveitando, trazendo essa visibilidade para o nosso público, para as pessoas que nos acompanham. Então, muito obrigado, agradeço e vem comigo até o próximo programa. Olá, pessoal. Estamos iniciando mais um AG Mundo Animal. E não podia faltar a presença do nosso doutor veterinário Pedro Ferraz, que é esse carisma, trazendo o mundo animal mais próximo de você que nos acompanha. E nós estaremos hoje trazendo algumas dicas para que você, dono que está adquirindo o seu animalzinho, possa cada vez mais entender esse mundo que para a gente às vezes é muito fora do nosso ritmo. A gente quer ajudar, quer trazer para o nosso mundo um animalzinho para poder dar carinho e amor, e às vezes a gente acaba também errando. E nada como o nosso Pedro para nos esclarecer todas essas dúvidas e nos ensinar o caminho certo para cuidar do nosso animalzinho, além do amor, com educação. Né, doutor Pedro? É isso aí, André. Vamos falar um pouco hoje, então, sobre a parte comportamental, né? Ensinar um pouco o pessoal como é que se lida com a parte do manejo do cão no dia a dia, para que a gente consiga formar um cão com uma personalidade bem adequada ao convívio social. Perfeito, doutor Pedro. E já iniciando, antes de a gente começar a falar um pouquinho mais sobre isso, o doutor Pedro, ele é especialista na área, né, de treinamentos, não é, doutor Pedro? Nós realizamos treinamentos com cães de trabalho, né? Fizemos cursos profissionalizantes para handlers, para condutores de cães e também para pessoal da ativa, né? Que trabalha com animais de busca, salvamento, faro de drogas, busca de pessoas. Então, trabalhamos com parte dos bombeiros, com a polícia, com a brigada e também agora estamos desenvolvendo um curso novo aí, que é para chegar nesse público do pessoal que está adquirindo cães, né? Então, que seria o curso do tutorial de cães. Esse curso ele tem uma duração de 4 horas,
mas é um curso que traz as informações básicas para qualquer tipo de aproveitamento na relação homem-animal, a parte comportamental principalmente, onde a gente vai aprender todas as etapas do cão, desde o cão de filhote, a questão da alimentação, melhor ração, quantidade de ração, atividade física, né? Então todas essas informações que o cão não traz, que é o que a gente chama sempre de um manual, né? O manual do proprietário. Então isso nesse curso a gente vai buscar trazer para que as pessoas entendam melhor como é que funciona a personalidade, a psicologia canina, e que as pessoas entendendo isso, elas comecem a errar menos. Porque o grande problema hoje não é o cão, né? É sim sempre o proprietário, o tutor. O cão é um animal que nasce perfeito, quem estraga ele é o dono. Então, esses vícios comportamentais, eles são colocados sempre pelo dono, porventura de o animal ficar muito tempo sedentário em casa, ou alguma atividade física que ele deixa de fazer, e isso vai intercorrer na condição comportamental dele. Bom, gente, e doutor Pedro, me explica um pouquinho sobre essa questão. Existe diferença de porte, de tamanho de animais domésticos, como um cãozinho, um cão de porte grande, um porte pequeno, essa diferença de raças, se é vira-lata, se não é? Como é que existe como é que fica essa questão desses animais para o convívio doméstico dentro de um apartamento ou dentro de uma casa? Bom, é interessante que as pessoas entendam, né, que um cão de raça pura, ele é um cão que é fruto de consanguinidade. Ou seja, para chegar num poodle, para chegar num labrador, para chegar num Yorkshire, para chegar num Lhasa, num Shih Tzu, houve cruzamento entre a família. Irmão com irmão, pai com filha, filho com mãe, para poder se chegar a um indivíduo com uma raça pura. O animal SRD, que seria o sem raça definida, é um animal que sofre uma heterose muito grande. Existem choques sanguíneos entre raças. Isso faz com que o sistema imunológico do animal ele é totalmente inversamente proporcional à pureza racial. Ou seja, quanto mais puro for o animal, mais vil ele vai ser, mais favorável a doenças ele vai ser. Com o animal, quanto mais cruzamentos tiver na sua linhagem, ele vai ter um sistema imunológico muito mais forte. Então essa seria a diferença entre um animal de pureza racial e um animal sem uma raça definida. Em relação ao tamanho, existem diversos tamanhos. Animal de micro porte, né, pequeno, animal de médio e animal de grande e gigantes. Então a gente precisa definir que tipo de animal que eu posso, né, acolher na minha casa. Não adianta eu ter um apartamento de um dormitório e querer ter um São Bernardo ou um dog alemão dentro de casa. Eu vou disputar espaço junto com esse animal dentro da minha casa. A mesma coisa é em relação ao seu porte, à sua atividade, né? O seu biotipo. Se é um animal que tem e necessita de uma atividade física forte, eu preciso dar isso para ele. Eu preciso fazer que o animal corra, preciso fazer que o animal tenha diferentes tipos de atividades físicas, natação, corrida, né? É importante para que esse animal ele não desenvolva uma condição de estresse. Que a grande maioria dos animais desenvolve isso em função de ficar muito tempo em casa. Ou seja, aquele gás ele fica guardando e ele começa a focar para outras coisas. É para o sofá, para a almofada ou qualquer outro tipo de objeto em casa. Então, gente, olha como tem informação, como tem dúvidas aí nesse mundo animal. E vai surgir aí o curso do tutorial do animal, dos cães, né, doutor Pedro? Isso, esse curso ele está prestes a sair aí, está no forno, né? Onde a gente vai propiciar um conhecimento para essas pessoas que adquiriram um cão e que não tem muito conhecimento na área. Então é uma tarde onde tu vai sair de lá sabendo tudo que tu precisa saber sobre a arte da criação e manejo dos animais. Perfeito, gente. Então, aguardem a próxima dica, porque a G-Mundo Animal não para. Vem comigo. Bom, gente, e hoje
encerrando mais um programa Andréia Grezana com você, agradecendo todos os meus parceiros que me cuidam e que fazem parte dessa união, desse movimento. Que é a Dolly Magalhães, que cuida do meu cabelo, das minhas mechas. A Tânia Vieira, que cuida das minhas unhas de gel, que vocês viram aqui hoje. Estou com a temática aqui, ó. Páscoa no Tons Cafés. Agradecer a nossa marca glamourosa, que é Wanda Pires, que acompanha os meus looks nas minhas bolsas em couro. Gente, agradecer a nossa Tatiana Sulepa, que é a proprietária aqui do Violeta Café e Negócios, que é uma grande amiga, que eu fico muito honrada e feliz de estar aqui prestigiando ela e também recebendo esse carinho de nos receber aqui, gravando todas as nossas matérias hoje aqui do nosso quadro, de vários quadros, na verdade, né? E encerrando mais um programa Andréia Grezana aqui com vocês. Um grande beijo e acompanhem que o nosso programa é movimento, sempre uma novidade, sempre uma notícia. E é isso. É movimento, unindo pessoas, negócios e profissionais diferenciados no mercado. Beijo grande, vem comigo.